O bosque que rouba nomes. Se você entrar e esquecer seu nome, não siga as luzes. Foi isso que a placa dizia. Uma placa velha, torta, amarrada numa árvore com cipós. As letras eram feitas com tinta preta que já estava descascando, mas ainda dava para ler. Nino, um coelhinho curioso de orelhas grandes, parou na frente da placa e riu baixinho. Que bobagem! Ele murmurou. Ao lado dele, Maia, uma gatinha cinza de olhos verdes, franziu a testa. Não parece bobagem, parece aviso. E atrás deles vinha Theo, um passarinho azul que falava rápido demais quando ficava nervoso. Eu acho que a gente devia voltar. Voltar agora. Tipo, já. Mas Nino olhou para o caminho entre as árvores. O bosque dos sussurros era famoso na floresta. Todo mundo falava dele. Alguns diziam que era apenas um lugar bonito. Outros diziam que era estranho. E os mais velhos simplesmente evitavam o assunto. Nino, claro, era o tipo de coelho que queria ver com os próprios olhos. A gente só vai até a primeira árvore grande, e volta, disse Nino, tentando soar corajoso. Maia olhou para as sombras do bosque. Só vai e nunca termina onde começa. Theo bateu as asas, inquieto. Eu não gosto desse lugar. Tem silêncio demais. Era verdade. Lá fora, na floresta aberta, havia canto de pássaros, vento, folhas. Ali, no caminho do bosque, parecia que o som tinha medo. Mesmo assim, Nino deu o primeiro passo. E o bosque respondeu. As folhas balançaram como se respirassem. Um sussurro passou entre os galhos, tão leve que parecia uma palavra que você quase entende. Maia e Theo seguiram. O caminho era estreito. Havia flores pequenas, de cor pálida, como se a luz não tivesse coragem de tocá-las. Havia pedras cobertas por musgo. E havia, no ar, um cheiro frio, como chuva prestes a cair. Nino olhou para trás. A floresta aberta parecia mais longe do que deveria. A gente já vai voltar, disse ele, um pouco menos confiante. Foi então que aconteceu. Um estalo. Não foi galho quebrando. Foi outra coisa. Como se uma corda invisível tivesse sido cortada. Nino piscou, e por um segundo, ele sentiu um vazio estranho na cabeça, como quando você entra num quarto e esquece o que ia buscar. Theo pousou numa pedra e arregalou os olhos. Gente, ele gaguejou. Esqueci. Maia virou para ele. Esqueceu o quê? Theo tentou falar de novo, mas a palavra não vinha. Eu não lembro meu. Ele apontou para si mesmo, desesperado. Maia ficou imóvel. Nino sentiu um arrepio. Seu nome? Nino perguntou. Theo assentiu com força, quase chorando. Eu não sei mais. Eu não sei quem eu sou. Nino respirou fundo. Calma. É só um nome. Você ainda é você. Mas, quando Nino falou isso, o bosque sussurrou mais alto, como se tivesse gostado. Maia apertou os olhos, observando as árvores. A placa avisou. Theo tremia. Eu não quero virar ninguém. Nino tentou manter a coragem. Ok. A gente volta, agora. Eles deram meia volta. E o caminho não estava igual. O lugar por onde tinham vindo agora parecia diferente. As árvores estavam mais juntas. As pedras estavam em lugares que não lembravam. O ar estava mais frio. Theo soltou um som engasgado. A gente está preso? Maia olhou para o céu. As folhas fechavam tanto que quase não dava para ver a luz. O bosque mudou o caminho. Nino engoliu em seco. Então a gente encontra outro. E começaram a andar. A cada passo, um sussurro. A cada sussurro, uma sensação de que o bosque estava ouvindo tudo. E então, uma luz apareceu. Uma luz pequenininha, amarela, flutuando entre os troncos. Parecia um vagalume. Depois outra. Depois mais uma. Olha, Nino disse, aliviado. Luzes. Se tem vagalume, tem saída. Maia segurou o braço dele com a pata. A placa disse, não siga as luzes. Nino hesitou. Theo quase gritou. Eu sigo qualquer coisa. Eu só quero meu nome de volta. As luzes começaram a se mover, devagar, como se chamassem. Nino sentiu uma vontade estranha de ir atrás. Uma vontade doce, como se aquilo fosse a resposta para tudo. Maia percebeu a mudança no olhar dele, e falou firme. Nino, olha para mim. Repete seu nome. Nino piscou, confuso. Meu nome é... Ele travou por um segundo, e o coração disparou. Nino, eu sou Nino. Maia assentiu. Bom, agora repete o meu. Maia. E o dele?
Nino olhou para o passarinho azul que tremia. Ele é. Nino travou. O nome não vinha. Theo abriu o bico e o fechou, como se o mundo tivesse apagado uma parte dele. Maia respirou fundo e tomou uma decisão. A gente vai recuperar o nome dele, mas não seguindo essas luzes. Nino olhou para as luzes de novo. Elas dançavam, bonitas demais. Então como? Maia apontou para o chão. Olha as raízes. Olha o musgo. Olha o vento. A natureza sempre mostra um caminho real. Luz mágica demais. É armadilha. Theo engoliu em seco. Eu vou confiar em você, mesmo sem nome. E eles seguiram pelo caminho mais feio. O caminho de barro. O caminho onde os espinhos puxavam pelo pelo. O caminho onde não tinha brilho nenhum. Conforme andavam, o bosque parecia ficar irritado. Os sussurros ficaram mais rápidos. As árvores rangiam. E de repente, uma sombra caiu na frente deles. Uma figura alta, feita de galhos, folhas secas e olhos brancos como lua. Não era um animal. Era como se o bosque tivesse criado um guardião. A voz da coisa saiu como vento passando em buracos. Nomes. São doces. Nino congelou. Maia deu um passo à frente. Você roubou o nome do meu amigo. A criatura inclinou a cabeça. Ele entrou. Eu peguei. Agora ele é só passarinho. Theo tremeu. Eu não quero ser só passarinho. A criatura aproximou o rosto. Se você esquecer mais, você vira só medo, só fome, só fuga. Nino sentiu o peito apertar. Maia firmou as patas no chão. Devolve. Os olhos brancos brilharam. Eu devolvo, se vocês pagarem. Nino gaguejou. Pagar com o quê? A criatura sorriu sem boca. Com outro nome. Silêncio. Maia olhou para Nino. Nino olhou para Maia. Theo se encolheu, apavorado. Maia respirou fundo e falou. Não. A criatura pareceu surpresa. Não? Maia assentiu. Nome não é moeda. Nome é história. É memória. É quem a gente é. Você não vai comer isso. Os sussurros do bosque aumentaram, furiosos. A criatura ergueu os braços. Então vocês ficam. E as luzes apareceram ao redor deles, girando como um redemoinho. Nino sentiu a cabeça ficar leve. Sentiu palavras escorregarem da mente, como sabonete. Por um segundo ele quase esqueceu. A própria mãe. Maia fechou os olhos e gritou. Nino, repete. Quem você é? Nino acordou do transe. Eu sou Nino. Eu sou Nino. Maia apontou para si. E eu, Maia. Maia virou para o passarinho. E ele? Nino travou. Mas então ele lembrou de uma coisa. Quando ainda estavam fora do bosque, Theo tinha cantado uma música. Uma musiquinha curta, repetindo o próprio nome no refrão, como se fosse brincadeira. Nino não lembrava o nome, mas lembrava o som. T-O. Nino cantou, tentando imitar. Teu, teu, teu. Os olhos de Theo se arregalaram, como se uma porta abrisse dentro dele. Theo. Ele gritou. Eu sou Theo. E no instante em que ele disse isso, o redemoinho de luz estremeluzia. A criatura recuou. Não, não pode. Sussurrou. Maia abriu um sorriso firme. Pode sim, porque nome verdadeiro não vive preso em você. Vive na gente, nos outros, nas lembranças. Nino sentiu coragem subir. Você não pode roubar o que está espalhado. A criatura fez um som de madeira rachando e tentou avançar de novo. Maia pegou um graveto do chão, bateu com força numa raiz e disse: se você quer nomes, então engole isso. A gente não tem medo de você. E o bosque hesitou, como se não estivesse acostumado com resistência. As luzes perderam brilho. As árvores pararam de ranger. A criatura encolheu, galho por galho, até virar um monte de folhas secas. Theo respirou como se tivesse voltado ao mundo. Nino e Maia se olharam. Funcionou. Nino disse, incrédulo. Maia assentiu. O bosque rouba nomes quando a gente fica sozinho na cabeça. Quando a gente esquece de quem é. Mas quando a gente lembra juntos, ele perde força. Theo enxugou o rosto com a asa. Eu juro que nunca mais entro aqui sem alguém que lembre de mim. Maia deu um tapinha nele. E você nunca vai estar sem. Eles caminharam mais um pouco. E então viram a saída. O ar ficou mais quente. A luz do céu apareceu. O canto dos pássaros voltou como se estivesse esperando. Quando pisaram fora do bosque, os três respiraram ao mesmo tempo, como se tivessem voltado a existir por completo. Nino olhou para a placa de novo. Se você entrar e esquecer seu nome, não siga as luzes.
Ele encarou Maia e Theo. A gente devia colocar outra placa. Maia sorriu. O quê? Nino falou, sério e feliz. Se você esquecer seu nome, lembre do seu amigo. Theo riu, um riso verdadeiro. E daquela vez, o Bosque, lá atrás, ficou quieto, como se estivesse com fome, mas sem coragem de tentar de novo. Fim.